oficina, se eu arrumo isso aí. Você procurou, quem é que eu arrumo? Você vai entregar isso aqui, vai pegar um cheque com ele. Quando você vier, você já passa no Banco do Brasil e está. Mas é de qual banco? Qual banco? Do Brasil. Não, mas aqui do qual que é, chefe? Aí você vê com ele lá, você pergunta a ele. Mas eu acho que, se eu não me engano, onde foi custar para aquele chefe no centro? Não sei, depende do lugar. Se Bradesco tem dois, não, o Bradesco tem dois, sei não. Não, é Bradesco. Eu digo assim, cada banco tem dois. Não, faça mesmo, não lembro. Outubro a janeiro, já estava aqui no seu pé desde 11 horas, mas não. O horário de verão acabou, estamos até as 4 horas, dá para almoçar e esperar, porque tem um monte de correria lá sozinho, não está acabando de conta, levou tudo de viajando, trabalhando com o cliente. Tem outros que nem direito de almoçar não tem, almoça na casa do cliente, só para dar conta do serviço. Aí por isso que fica esse corre-corre, mas já viemos para ver se der de sair. Agora eu vou, arrudei o banco, boto o dia, conta e vou. Thank you.
passado, eu tinha uma casa no meu canal, eu conheci o estado. Mas também, é hoje que eu fiquei falando. Eu vou de volta.